Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos gravando aqui um vídeo diferente para vocês. É como se a gente estivesse se preparando para ir para uma lenda, né, Thaís? Isso mesmo. Hoje vai ser uma aventura até a gente chegar nessa lenda e a gente vai gravar tudo para passar para vocês a nossa experiência, né, Thaís? Isso. Estou até com uma roupa que vocês podem até ver. Mostra aqui, Thaís, ó, chinelo, short e camiseta ainda cavada, porque a gente vai enfrentar uma barreira, uma lameira, né, Thaís? Sim. Pra chegar até nessa lenda, né? Nós está no Mato Grosso, pessoal, e passaram pra gente essa lenda, né, Thaís? É isso. Tem barulho, pode ser onça, tem que tomar cuidado. Pessoal, aqui falaram pra gente que tem muita onça e cobra, então a gente tá indo com medo já pelo caminho. Sim, pode ser boi, ó. É. E, pessoal, a minha roupa de gravação tá ali, as coisas tá dentro do carro. Mostra ali, Thaís, na minha bolsa ali, ó. A gente tá até com um carro diferente. É, a gente tá até com esse carro aqui pra gente não atolar. Mostra aqui, Thaís, ó. É um canão, um troller, né? Esse aqui a gente não fica preso aí no barro, porque até a gente chegar nesse local, a gente vai enfrentar morro, pedra, barro, e choveu muito esses dias, e né, porteira, né? Muita porteira. Eu espero que vocês gostem aí, ó. A gente vai estar mostrando como que é ir pra uma lenda, na hora que a gente voltar tudo, né, Thaís? A gente vai mostrar uns spoilers das investigações que a gente faz pra vocês. Então eu peço pra vocês deixar muito like, se inscreve no canal se não for inscrito. E bora lá, Thaís? Vamos lá. Então bora pra mais um vídeo. Bora lá, Thaís. Vamos lá, Thiago. Nossa, o bicho tá me picando tudo aqui. Por causa da lanterna. Pessoal, ó. Estamos literalmente no meio do mato. Estamos no meio do mato. Essa investigação que a gente vai fazer é um pouco mais cedo, né, Thaís? Sim. Agora deve ser umas 7h30. Eu acho que um pouquinho mais cedo, Thiago. Tá terminando de escurecer, pessoal. Se olhar lá no fundo, ó, tá até meio claro. Eu acho que é umas 7 horas agora. Mas até a gente chegar lá... Então, 7 horas aqui, só que aqui é mais cedo, né? É, aqui é mais cedo. Lá no Paraná deve ser umas 8 horas, pessoal. Quem for de Mato Grosso ou já conheceu Mato Grosso, comenta aí pra gente. Bora. Olha as estradas. Olha isso, gente. Amor, fica bem atento por causa de onça e cobra, hein? Pelo amor de Deus. Ó, é, galera, a gente passa cada bocada. Mas passaram a lenda pra nós e a gente tinha que ir, né, Thiago? É, gente, vamos chegar lá nesse local aí, vamos ver como que é. Vamos ver se realmente é assombrado, né, Thaís? Se existe, né? Sim. Aqui a primeira porteira, pessoal, ó. Porteira. E eu não vou descer de noite, né? Cobra, onça, vou ficar aqui, ó, de vigia. Olha lá uma vaca lá. Cuidado, hein, Robertinho. Ó como ele vai, gente, abrindo a porteira. Segura aí que eu atravesso. Vai. Deixa eu pôr aqui, peraí. Nossa. Aí. Passei o carrinho. Passei o carrinho aqui. Agora... Thiago, toma conta de novo. Meu Jesus. Ah, que vida, hein? Sacrifício. Tá muito estourado, não? Tá um pouco. Vou por aqui, ó. Aqui. É assim, dá, ó. Galera, a primeira etapa a gente passou, que é uma primeira porteira, né? É devagar, hein? E agora a gente tem mais. Olha a lama que tá aqui. Tá isso, gira pra frente, você não quer? Tá ruim na sua cara? É. Mas vai filmando aí pra frente. Olha os boi aí, tá aí. É? Bom! Ó. Tudo com cara de bravo, hein, cara? Tudo cara de bravo. Olha os bichos, cara. De camiseta acabada. Ó, chegou na próxima porteira. Próxima porteira, galera. Já cuidado aí, hein? Olha dos lados. Thaís, você pode ficar só por aí? Eu ponho, por causa que senão demora muito desse. Pessoal, agora eu vou atravessar. Agora Thaizão. Olha lá. Essa lanterninha aqui é muito ruim, galera. Opa, escutei, parece que barulho. Só, Thaís, parece que escutei um barulho ali. Sério? Então. Será que é onça? Olha dos lados, hein, Thiago? Cuidado, cara. Cara, dá um medo. Dá medo, cara. Ter onça, essas coisas. Galera, só de ir até nos local, a gente passa uns apuros, né, Thaís? Sim. Geralmente acontece muito da gente até chegar no local, é estrada assim, galera. Sempre. Só que a gente vai de caminhoneta e fechada, né, Thiago? Caminhoneta fechada. Hoje a aventura é mais porque nós estamos com o carro aberto. É. E aqui foi falado pra nós que tem muita onça. Tem muita onça e cobra. Cobra grande. É a nossa primeira vez fazendo investigação no Mato Grosso, galera. Verdade. Olha o tanto de boi no meio do caminho. Que não pega daqui. Olha, então sai do caminho. Ó, plantação de churrasco, mó. Olha. Então, Thaís, muito desses boi, dessas vacas, deve morrer com as onças, né? Tá, com certeza. Só hoje eu achei duas cabeças de boi na hora que nós estava, né? Sabe? Uhum. Os chifres, assim, ó, já tava só o osso. Sério? Tira uma foto e posta nos stories. É, amanhã eu vou tirar. Eu acabei não tirando porque eu tava com o celular. Ó. Vamos que vamos, Thiago, acelera, vai! Bora! Vamos que vamos! Ó! Galera, o áudio deve estar muito ruim, Thaís. Uhum. Nessa acelerada. Aí, editor, solta umas musiquinhas nessa acelerada. Vai! Facão. Vai estar com uma pistola aqui também, galera. Ai, meu Deus, outra porqueira, Jesus amado. Olha lá, pessoal. Tá com mato aqui, Thiago. Olha, isso tem onça. Quero perder o meu maridinho com uma oncinha, não. Cara, que dá medo, hein? medo, mano. Deus me livre, Thiago do céu. Nossa, velho. Galera, que medo, velho. Que adrenalina. Vocês não fazem ideia, velho. Se eu ver uma onça na minha frente, assim, eu vou cagar de medo. Aqui é bem barro, ó. Tá aí. Só toma cuidado de falar com a câmera pra lá, porque senão o vento não vai ouvir nada, não sei. Sabe qual que é o problema disso? Depois dessa investigação, nós vamos ter que fazer tudo isso de novo mais tarde ainda. Thiago, você tá errado aqui. Tô errado? É aqui, ó, da ré. É aqui, ó, nesses troncos, ó. Ah, é? Dá os troncos de árvore, eu vou pegar. Estamos chegando. Estamos chegando, cara. Graças a Deus. Pessoal, chegando ali, a gente já volta com vocês, né, amor? Isso aí. Mostra o pessoal que vai ver o mato que vai passar aqui agora. Galera, chegamos, cara. Deu trampo, hein, Thaís? Muito. Cara, que adrenalina, velho. Que medo de aparecer uma onça. Galera, essa é a casa que a gente vai investigar, ó. Ui, que susto. Achei que era uma cobra isso daqui, ó. Aonde? Aí, pessoal. A casa tá aberta, Thaís. Tá aberta, né? Tá aberta. Tem móveis lá dentro, pelo que eu vi. Galera, a gente vai se preparar aqui e vai fazer uma investigação nessa casa, só que vai sair lá no Thiago Furacão. Vou deixar o link aí na descrição pra vocês assistir também. Ou eu acho que esse vídeo vai acabar saindo primeiro, pessoal. Então, provavelmente essa semana vai sair lá no Thiago Furacão. Aí vocês vai lá no meu canal principal e assiste o vídeo dessa lenda aqui. E assim que a gente estiver saindo pra poder ir embora, a gente vai continuar gravando pra vocês. Fechou, Thaís? Vamos lá, Thiago. Bora. Thiago, era onça, velho. Pessoal, a gente teve que sair correndo da casa, não conseguimos nem filmar saindo da casa, porque chegou onça no local, né, Thaís? Sim. Cara do céu, eu fiquei tudo arrepiado, velho. E o espírito avisou nós, hein, Thaís? Avisou. Pessoal, corre no canal assistir o vídeo do Thiago Furacão, que vai sair, não sei se vai sair hoje ou amanhã, mas corre lá no canal pra vocês assistirem como que foi essa investigação, foi tensa. E agora a gente tem o caminho todo de volta, né? Todo aquele caminho, galera. Bora. Vamos lá, Thiago. Cuidado, hein? Vai olhando dos lados, velho. Bora.